Alô, amigos, aqui quem fala é o Caju. E aqui quem fala é o Castanha. A dupla Caju e Castanha está aqui para convidar todos vocês. Exatamente, Castanha, para se inscrever no canal Palmeira FM 104.1, viu, gente? É verdade. Olha, vá lá no YouTube agora, se inscreva, certeza. Porque você vai ter tanta coisa boa para você ficar por dentro que não tem noção, é coisa boa demais. Com certeza, o nosso amigo Anselmo Roberto, exatamente, grande comunicador, está aí, né? Na batalha, na luta, e é uma das grandes audiências aí do estado de Alagoas. Com certeza, exatamente. Palmeira FM 104.1, viu? Vá lá agora, se inscreva, porque é show, papai! E a dupla Caju e Castanha, assina embaixo. Assina embaixo. Anselmo Roberto e todos aí da Palmeira FM, receba aqui um abraço aqui do Castanha. E um abraço do Caju. Que Deus abençoe vocês. Amém. E vamos se inscrever e balançar o sininho, né? Com certeza. Dá um like, hein? Dá um like. Falou.